Eu estou aqui com a Lígia Garcia, que é analista de projetos culturais da Sescop de São Paulo, né, Lígia? Isso. Bom, a gente está aqui trazendo em Ourinhos o programa Mosaico Teatral, é uma realização do Sescop São Paulo, que é Serviço Nacional de Aprendizagem do Cooperativismo. Aqui é a segunda edição já do programa aqui em Ourinhos e é um prazer enorme estar com vocês aqui. Olha, o prazer é todo nosso e trazer mais cultura para a nossa cidade é fundamental, para a nossa e para todas as outras as quais vocês também atuam, não é mesmo? Com certeza. Aqui em Ourinhos a gente tem a parceria, né, com a Sicoobi Credimota, a Uniodonto e o Colégio Polis, e a gente está trazendo aqui, no caso, Panos e Lendas, né, da Companhia Piquenique, que é de São Paulo. E é muito legal o programa, sabe por quê? Eu vou te falar, vou contar para vocês. O programa, ele faz uma ação social também, porque todo o ingresso, ele é revertido em algum item de uma entidade local. Aqui, no caso desse ano, é a Pastoral da Criança, né? Uhum. Então, a gente tem os itens de creme dental, escova de dente e também um brinquedo em bom estado. Uhum. E aí você vai e troca por um ingresso e assiste essa peça maravilhosa, que é para toda a família. Então, assim, é um prazer muito grande, como eu estava falando para você, e o programa tem isso, né? Essa característica da ação social e da intercooperação, porque a gente está aqui na cidade com essas três maravilhosas cooperativas. Porque você estava me dizendo há pouco que não, você não consegue fazer essa ação, esse evento, no caso a peça teatral, se for uma cooperativa só, né? Porque vocês têm que fazer uma interligação, é assim? Uma intercooperação, porque o programa Mosaico Teatral é exatamente isso. A gente trabalha com o princípio da intercooperação, né? E além do mais, esse ano é muito especial para a gente, do Sescop principalmente, porque a ONU colocou esse ano de 2012 como o ano internacional das cooperativas. Ah, que bacana! Então é ainda um momento mais, assim, de mais festa pra gente, porque além de estar trazendo o espetáculo e aqui, como está acontecendo, né, o workshop, porque também tem isso também, o programa, ele tem essa ação, vamos colocar, além de cultural e social, educativa. E o que é esse workshop que está acontecendo nesse momento aqui? Então, como eu estava te explicando, toda companhia, todo espetáculo teatral, por trás ele tem todo um estudo, né? Todo um estudo de linguagem, todo um estudo para ser montado, né? E no caso dessa companhia Piquenique, com o espetáculo Panos e Lendas, o estudo deles é nas cantigas de roda e nas fábulas, enfim. Então, eles trabalham com essa coisa da oralidade. E a oficina de hoje, então, destinada a professores, a mais pais de alunos, né? Enfim, pessoas que têm essa afinidade com essa linguagem, né, que é da literária, enfim, artística, vem aqui e trabalha com esses atores e essa temática. Que legal! Que é da contação de história, que é da oralidade, enfim. Essa peça que passou aí, que muita gente pôde ver aí no nosso teatro, e né? Quem não pôde ver, quem sabe, muito em breve verá de novo, né? Isso que eu ia falar pra você. O programa Mosaico Teatral, ele tá aqui em Ourinhos pra ficar, no mínimo, vamos colocar aí, se Deus quiser, 5 anos. Ai, a gente legal. Só tá na segunda edição, então quem perdeu dessa vez, fica ligados no ano que vem, no segundo semestre, no próximo programa Mosaico Teatral aqui em Ourinhos. Bom, e se você perdeu, uma pena, né? Mas terão outras oportunidades. E você vai ficar ligado em tudo que está acontecendo na ABNTV, porque na ABNTV você vai ver todinho, cada detalhe da peça Panos e Lendas. E já, agradeço muito, parabéns pelo trabalho de vocês. E agora eu vou falar com o Chico Cabreira, não é? Vai lá. Vou lá, porque agora ele botou todo mundo para trabalhar aqui, ele dividiu a galera em grupos e cada um vai ter que fazer alguma coisa que eu vou lá perguntar para ele. Bom, como eu falei para vocês, esse aqui é o Chico Cabreira. Ele acabou de botar o pessoal para trabalhar. Chico, muito prazer em conhecê-lo, tudo bem? Tudo bom.
Você que é o responsável pela Companhia Piquenique, não é verdade? Isso. Eu sou o diretor do espetáculo da Companhia Piquenique e diretor do espetáculo Panos e Lendas, que estaremos hoje à noite aqui em Ourinhos, né? Então, a Companhia Piquenique é formada por quantas pessoas? Quem são essas pessoas? Nós somos hoje, a companhia é formada por 12 pessoas. Uhum. Nós temos hoje um repertório de 2 espetáculos. Inclusive, há 15 dias atrás, nós estivemos aqui no Teatro de Ourinhos com o espetáculo A Voar, dentro do Circuito Cultural Paulista. Uhum. E eu nunca tinha vindo a Ourinhos, e em 15 dias eu vim 2 vezes na cidade. Eu tô achando maravilhosa a cidade. Olha, eu vou falar uma coisa para você, já me disseram isso lá atrás, quem toma da água de Ourinhos, meu amigo. Não, muito legal assim, o povo é muito hospitaleiro. O teatro é um teatro maravilhoso, nós tivemos o prazer de conhecer o teatro aqui, né? E o povo muito interessado em cultura, que eu acho que é muito importante isso, né? Essa busca, esse resgate da cultura e esse entendimento do público também, que lotou o teatro, e espero que hoje à noite também lote, né? Nós não temos dúvida nenhuma quanto a isso, viu? É. E assim, o Panos e Lendas é um espetáculo que fala do folclore brasileiro, das lendas brasileiras, e falando um pouco da cultura sobre o olhar do índio. São 2 índios, o pai e filho, que criam o céu, o sol, as plantas, os bichos, as lendas, os nossos mitos. Então é um espetáculo que está há 13 anos em cartaz. Nossa, que bacana! São mais de 1.200 apresentações. Que delícia! São mais ou menos 300 mil pessoas já viram o espetáculo. E a gente vem viajando para algumas cidades do estado de São Paulo. Aliás, o nosso trabalho é sempre mais feito no estado de São Paulo, mas a companhia conseguiu já fazer apresentações em Tocantins, em Palmas, em Tocantins, já estivemos em Fortaleza, né? Bacana. E a gente vem fazendo apresentações, enfim. Olha, gente, tá vendo só o que vocês vão ter pela frente no dia de hoje? Vocês não, nós, porque eu também vou levar meu filho para assistir. E eu tenho certeza que nós todos que estaremos lá vamos amar e vamos querer bis, não vamos, Chico? Não, nós já estamos retomando, né? Retornando à cidade, né? E é muito gostoso, assim, a gente poder mostrar o nosso trabalho num público, para um público diferente, para uma cidade diferente. É sempre muito emocionante. Inclusive agora, nós estamos fazendo uma oficina com vários professores. Isso que eu ia te perguntar, como que vai ser essa... O que está acontecendo? Não, já está pegando fogo, né? Porque assim, a gente acaba em cada lugar, em cada cidade desse Brasil, nós temos uma cultura própria, né? Um entendimento de cultura. E eu acabei de passar numa das salas e ouvi uma música muito interessante que com certeza deve entrar no repertório da companhia, porque a gente acaba fazendo, buscando essas músicas e trazendo de volta para as pessoas, levando de um estado para outro, de uma cidade para outra, esse intercâmbio cultural que é muito importante, porque o Brasil é muito rico. Que delícia isso, gente, é muito bacana. A cultura, a gente não seria nada sem cultura, a gente não teria a nossa história toda, né? Não teria memória, não tem história. Exatamente, tem memória, né? História, então por isso é muito importante os pais frequentarem o teatro, levarem cultura para os seus filhos, porque assim nós fazemos um país diferente, assim nós fazemos um país melhor, um país com cultura, né? É um país que pensa, né? Que tem que pensar, né? E aliás, nós estamos numa época muito importante, que são as épocas das eleições. Muito cuidado, né, com o seu voto. Não troque o seu voto por uma cesta básica, porque a gente vai pagar muito caro por isso. Então, eu acho que este entendimento, este pensamento, o povo brasileiro precisa ter, né? E ele tem com cultura. E quanto mais investimento em cultura, nós teremos muito menos violência, muito menos tudo, né? Exatamente. Um país precisa de cultura. Exatamente, precisa muito. Bom, o que você falou para essas mulheradas fazer que estão aqui? Conta para mim, que tá todo mundo alvoroçado aqui. Você dividiu em 3 grupos, nós, né? Nós estamos em 3 grupos e nós vamos fazer um trabalho de resgate de cantigas e brincadeiras de roda, onde cada grupo vai desenvolver esse trabalho e depois elas vão apresentar para a gente ver. Então, que legal. Então cada grupo tá preparando uma pequena apresentação para que todo mundo possa ver. Que delícia! Olha lá, já começou, hein? Esse grupo que está aqui ao nosso lado já começou, eles estão cantando. Mostra lá, Nick. Abre o bico, lá, ele faz que
vou chegar ali pertinho dela, Chico, eu vou lá nos três grupos para perguntar o que está acontecendo. Porque isso é importante. Esse, por exemplo, nós estamos trazendo de volta as cantigas de roda, que é muito importante que seja estimulado nas pessoas. Tá vendo só? Olha que bacana. Agora nós vamos dar uma sapiadinha nos grupos, tá bom? Vamos lá comigo. Olha aqui, esse é um grupo que tá aqui no pátio, que tem a nossa bonita aqui que tá no violão. Vamos lá perguntar pra essa mulherada, como é, que música que vocês estão cantando mesmo? É do Galinho. Do Galinho? Canta um pouquinho a música do Galinho. Eu não sei cantar. Você não sabe cantar? Não? Então vamos, todo mundo com uma voz só, né? Aí fica mais legal. Isso. Vamos lá. Há três noites que eu não durmo, oi lá lá, pois perdi o meu galinho, oi lá lá. Coitadinho, oi lá lá, pobrezinho, oi lá lá, se perdeu lá no jardim. Ele é branco e amarelo, oi lá lá, tem a crista vermelhinha, oi lá lá. Bate as asas, oi lá lá, abre o bico, oi lá lá, ele faz quiriquiqui. Tenho certeza absoluta que você que está em casa nos assistindo já cantou muito, se você tem filho. Eu já ouvi tanto essa música. Se você já é professora, né? Já foi. Nossa, se você é professora ou foi professora, verdade, meu Deus. Verdade. Olha só, vamos ficar aqui de olho em vocês todas, em todos os grupos, pra gente ver como que vai terminar tudo isso, tá bom? Podem ficar tranquilas aí agora que a gente vai para um outro grupo lá, tá bom, meninas?